E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. E deixe nos comentários os melhores MCs, melhor flow, melhor tema, melhor bate-volta, round histórico, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Então, bora lá assistir mais um vídeo. Eu começo assim pra mim. Eu já falei pra mim que sem a gente voa, mas olha pra mim, eu sei que a gente sua. Olha como que isso soa. Isso aqui vale vaga lá pros sons da rua. Tô na terra da garoa. E se tu tá com a camisa da Vents, me considera tempestade pessoa. Porque eu sou tipo rock balboa. Esse é o último round. Você sabe, mano, que isso perpetua. Eu não vim pra ser uma fraude. Eu só vim pra fazer meu rap ser a propagação. Hoje eu vim mostrar que você é fraude. Pra chutar o balde a cara do bigão. Na verdade eu não chutar o balde, muito menos a cara do bigão. O seu clima de tempestade é passageiro, por isso que eu tô na condução. Cê me entende por quê? A batalha aqui chega sem mano. Referência da sua quebrada, eu aprendi que os temporais são temporários. Ou seja, o Neo vai passar. Na batalha Big Mac vai ficar. Mas não é passa de fase, meu mano, pode esquecer que isso vai acabar. Sinceramente, cê é a tempestade. Sinceramente, tempestade de rima. Mas infelizmente em questão de batalha o Neo não entra no clima. Então vou usar sua própria referência. Pra você ver, não tô de brincadeira. Realmente temporais são temporários, mas a dor nem sempre é passageira. Isso que você não entendeu, meu irmão. Por isso, com as consequências, nós arca. Nós tá pra poder curar as cicatrizes, mas nunca esquece que ficou uma marca. Nunca esquece que ficou a marca que abre espaço pra cicatrização. A dor pode não ser passageira, quanto mais ela fica, mais é evolução. Você me entende, mano, que agora, sinceramente, me faz favor. Eu sou tipo pugilista, eu sou aprendo na briga com você na minha dor. Já que você virou um pugilista, então se inspira no Mohamed Ali. Você aprende sentindo sua dor, eu mato minha dor pra evoluir. Isso que você nunca entendeu, eu tô me expressando com a minha verdade. Eu não espero o difícil pra me inspirar, eu venço minha dificuldade. Vence sua dificuldade, por mais que seja inacreditável. Mas se você matar sua dor, o território de evolução fica confortável. Aí é fácil quando você evolui só dentro da sua zona de conforto. Mas é difícil sentir dor e evoluir na sua zona de confronto. É porque antes eu já me senti morto, e hoje eu vim causar o seu fim. Realmente a zona de conforto, mas esse conforto eu que trouxe pra mim. Eu não ganhei de ninguém, não chegou na minha mão como uma mão beijada. Já que eu tive zona de conforto, hoje a sua zona é a calcificada. Minha zona não é a calcificada, minha zona é dos que rima bem. Se você trouxe sua zona de conforto confortável, eles não têm o que tem. Na verdade eu me expressei errado, na verdade eu não quero conforto de ninguém. Mas eu disse que aprendo com a dor, porque a boa que fez eu chegar a rimar bem. Palmas, família! Isso é batalha! Dá o quê? Só os índios mais pesados da tribo que incendia. Isso é batalha! Dá o quê? Isso é batalha! Dá o quê? Uou, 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 eu entendo que o conforto traz uma autossatisfação. Mas você tem que entender que conforto não é mental. Ele é uma condição, ele é uma condução que pode te levar a algum lugar. É o mesmo conforto que quando você sente ele te inspira a desistir de batalhar. Mas eu não sou esse tipo de cara, sou o cara da quebrada. Eu também quero ter conforto, ver minha casa toda mobiliada. Mas eu sei que no fim da caminhada isso tudo não vai valer de nada. Se eu tiver um travesseiro confortável, mas minha consciência tiver pesada. Sua consciência tá pesada, você não tá iminente. Já que quer tocar casa mobiliada, desfaz o apartamento que tá na mente. Esse que eu fiz dentro de tu, mas você sabe que eu tô mal no cu. Hoje você não vai sair flutuando, porque você não tomou Red Bull. Você quer toda a sua casa mobiliada? Meu mano, essa é a minha vingança. Eu tô comprando uma casa própria, o que resta eu tô investindo nas finanças. Mais uma. Tá tranquilo, mano, então se acostuma. Eu faço rima todo dia, eu te dou um strike sem beber e sem fuma. É uma vírgula tipo Nike, mas ataque com alguma. Você não entende, falou que alugou um apartamento na minha mente. Ou seja, eu sou o dono do apartamento e você tá residente. Ou seja, você não comprou, você entrou no apartamento errado. Se você entrou na minha mente, hoje é o dia que o Neo vai sair despejado. Vai sair despejado, acho que é sua mente boia. Eu sou um cara que entrou na sua casa com a faixa de casa e levou todas as suas joias. Eu sou aquele menorzinho que no começo passou no problema e entrei na casa do vizinho pra devolver o que me fez o sistema. Ah, então... ele falou isso, alguém ouviu? Sinceramente, será que alguém aqui assistiu? Ele disse que trouxe todo o conforto e todos os seus bens, mas no segundo round admitiu que fez isso tirando de alguém. É tirando de alguém? Simplesmente eu reflito. Mano,
amor, eu não sou refém. Mas aí eu omito, eu tô falando que eu roubei na sua mente sem precisar entrar na sua casa. Porque sinceramente você não entendeu, porque sua filosofia é rasa. Você que me entendeu, por isso que você não trouxe a resposta. Por isso que agora você tá se embolando e só tá falando bosta. Por isso que agora você não teve o argumento pra se defender. Ou seja, tentou entrar na minha mente e não viu entrando na mente de você. Eu não tentei, meu mano, eu já consegui. Ah, tá tranquilo, de portas abertas, que é a serventia pra eu poder sair. Mas se você quiser, eu posso fazer aquilo que eu reflito. Eu não fui convidado para a sua casa, mas eu sou hóspede maldito. Parabéns, cachorro. Palmas, mais palmas, família! Uma batalha contra o Léo, um MC bom, um MC ruim. Peço que você leve essa batalha a sério, porque vai ser que é uma honra pra mim. Eu vou dar o meu melhor, passa a sair com dois até no cotovelo. Se você rimar sério, você é uma honra, rimar é o seu pesadelo. Você sabe, né, mano, que eu mantenho o tempo xingado. E não vinha precipitado, pois sabe que eu tô sonhando acordado. Vai chegar aqui na batalha, cê sabe, mano, me não manda a rima feia. Tô sonhando acordado, realizando o sonho, matando MVP da aldeia. Calma, mano, tem vários MC, vários MVP. São vários sonhos propostos e realizados pra hoje nós tá bem aqui. Cê tá ligado, cê tá ligado que isso aconteceu. Se você é um pesadelo, eu sou uma raridade, tipo uma noite no museu. Cê não vai pro topo. É que eu prefiro morrer como merda do que ser a mosca com a ponta dos outros. Eu te dei uma aula de levada. Se você é uma mosca, vai morrer de ponta aberta. Fala merda e quebrada. Não, não falo merda e quebrada. Até porque todo mundo te dá queima-roupa. Até porque cê não é mosca, você me rodeia e veio aqui pelo sopa. Só que o cruel te matou. Até porque meu parceiro eu vou me alimentar. Vi no apetite do beat, apetite de rima. Por isso que eu vou te jantar. Você vai me jantar? Entre os homens e as mulheres, na verdade eu vou te assassinar, mas eu uso meu mic, eu não uso talheres. Cê não entende, mas tenha certeza. Hoje eu não te chamo pro feat, mas eu que sentei na ponta da sua mesa. Eu vi que cê diminuiu no seu vocabulário. Eu tava citando a sua caminhada, cê veio a citar dos meus adversários. Cê falou sobre o Alê, depois você falou sobre o Tormente. Eu não citei nenhum dos seus rivais, essa é a maior prova que eu já entrei na sua mente. Então fica suave, a batalha é um contra um. E se você não tiver aguentando, meu mano, pega a câmera e dá zoom. Já que você tinha falado sobre a live, eu sou Jackson 5. Cê falou sobre o Instagram, tô pronto pro like, eu tô pronto pro fight. Cê tá pronto pro fight, mas hoje cê não tá pronto pro fight. Eu sei que pra mim cê é cuzão, então agora meu mano, curte mais. Porque eu vi tudo que você falou, mas sabe porque sua rima que não sobressai. É, o JP faz a rima muito foda que incomoda, então respeito vai, a rima sai. Ela volta como um escolta, como uma revolta na minha mente. Sei que você tá na minha frente, eu falei do seu adversário. Mano, eu falei do oponente, eu falei que você tem cliente. Tá ligado, mano, eu falei sim, eu faço assim. Porque se você falar sobre o seu rival, passaria o rosto inteiro só falando de mim. Entendi, você é um arrombado. Tinha falado que eu não era o seu rival e citou os manos do meu estado. Entendi, por isso abalei sua confiança. Hoje eu vou arrancar sua cabeça. Não vai se escorar só no DJ do França. Eu rimo a capela, já tenho uma cota, então isso não importa. Foda-se se o beat volta, foda-se se o beat corta. Eu não falei sobre a rivalidade, você entende errado, amigo. Eu falei sobre sua validade, porque você é fácil de ser vencido. Mas eu penso ao contrário, aliado. Isso aqui é uma batalha, entramos no supermercado, onde a gente sempre é seguido por aquele segurança arrombado. Nosso flow não é mercadoria, eu tô estragado e tu avariado. Eu tô avariado, mas eu entendo porque a gente vai. Mas cê tá ligado, né?
batida do coração. O beat te conhecia e por esse motivo ele se declarou. Acompanhou tanto a batida do seu coração que por um segundo parou. Tá entendendo, né, fi? Sabe o que eu faço aqui? Eu sou o Chaves lá no hospital, porque você perder é só pi, pi, pi. Destruindo bala, forma de conhecimento. Você já foi amassado no primeiro, segundo é o acréscimo em segundo tempo. Eu tô rimando alto, precisa a plateia pedir. Se você pedir sangue, eu vou arrancar todo o sangue desse MC. Ele vai arrancar o meu sangue. Demorou, só que nessa daqui no bang a sua rima foi caô. Pode arrancar meu sangue, seu animal. Injeta na tua veia pra você rimar igual. De rima igual o Brenos. Pra eu rimar igual você, tenho que rimar menos. Amigo, sua cara é lavada. Cê quer ser igual a mim? Metade da minha caminhada. É metade da sua caminhada. Cê falou até que a cara é lavada. Eu vou deter, até porque minha rima não é besteira. Tô ganhando de lavada, cê no MC sujeira. Cala a boca, você não é MC sujeira. Você é MC decadente, tá na minha frente, cê tá no final da ladeira. Ei. Você tá ligado que os moleque aqui é zica. Meu verso é brasileiro, ele é sujeira, porque eu sou inspirado no flow do Murica. Só que eu faço a rima que é boa e visada. Eu tô no final da ladeira, pertinho da linha de chegada. O meu tá lá no começo, sabe por que eu vou te explicar? Tô no começo, você passou, tô aplaudindo seu segundo lugar. Aplaudindo o segundo lugar, mas eu sou verdadeiro. É o ditado que é do brasileiro, os últimos sempre serão os primeiros. Animal, na improvisada. Se um dia você já chegou lá, você teve que não queimar a sua largada. Os últimos serão o primeiro, sem maldade é o proceder. Eu vou ser o primeiro a te matar e você o último a morrer. Desculpa que tá, eu sou cruel. Não é Detroit, TZ da Coronel, mas veio na aldeia e te deu um coronel. Obrigado de coração a todos que estão apanhando o vídeo. Obrigado de coração realmente, rapaziada. Deixa o like, se inscreva no canal e deixa nos comentários. Melhor bate-volta, melhor tema que você mais gosta aqui do canal, rapaziada. Melhor bate-volta, melhor MC. Qual o melhor MC de 2023? Qual que você mais gosta? Qual o seu MC favorito? Faça um top 15 ou até um top 25 MCs que você mais gosta das batalhas. Ou um top 10 batalhas que você mais gosta aqui do canal de Meu Solo HD. Tamo junto, é nóis, falou.